Pois é, as pessoas hoje querem o sobrenatural de Deus. Aliás, o que que é o sobrenatural de Deus? Sobrenatural de Deus é sapatinho de fogo, dente de ouro, veranjo, é bater asa durante o culto, ficar rodando com a mão para trás, é você cair no espírito, levantar no espírito, rapaz, uma salada de fruta. A sobrenatural de Deus, o Leonardo, via WhatsApp, tem essa dúvida sobre o sobrenatural de Deus. As pessoas querem buscar o sobrenatural de forma as mais estrambólicas possíveis, subindo um monte. A sobrenatural de Deus, querido, é você largar sua vida, sua profissão e ser missionário na faixa de Gaza. Vai para o Afeganistão, vai para o Estado Islâmico. Você vai sentir o sobrenatural de Deus, a tua cabeça ser colocada a prêmio diariamente e você sentir o cuidado do Senhor sobre a sua vida. As pessoas hoje têm essa coisa equivocada, que sobrenatural do Deus é sentir um arrepio. Ai, o anjo passou aqui, até o ar-condicionado que está gelado, né? As pessoas são mais guiadas pelas emoções, os sentimentos, isso é um erro, do que pela palavra de Deus. Não que os sentimentos sejam invalidados, mas nós não podemos ter a nossa vida guiadas por ele. E aí o povo de Israel, quando estava perdidaço, né? Ou seja, vivendo essa vida aí de cativeiro e tal, Deus dá uma profecia a Jeremias, dizendo: desce a casa do oleiro. Ele vai lá e diz: será que eu não posso fazer com o povo de Israel o mesmo que o oleiro faz com barro? Vocês estão nas minhas mãos, assim como o barro está nas mãos do oleiro. Sou eu, Senhor, quem está falando. É Deus quem pode transformar as coisas. É Deus quem pode transformar o natural em sobrenatural. Não são suas atitudes, sua busca. Você pode sair gritando: glória, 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 glória. As coisas não vão mudar. É o sobrenatural de Deus. Deus pode fazer muito mais na sua vida, desde o momento em que você entenda que você é um barro, né? O homem veio do pó e continuamos sendo pó. E Deus é que precisa moldar a nossa vida e dar uma nova forma à sua maneira de viver. É isso que ele quer fazer hoje. Experimentar o sobrenatural é deixar Deus moldar a sua vida segundo a vontade dele e não a sua vontade. Se liga aí, brother.